60% of our planet has been consumed by the invaders. We have the Hellpriest signal locked in. The target is marked, but the signal will not hold for long. Who it is he that they fear? Not man, or his armies. They fear the mark of the beast. Ainda que atualmente Call of Duty ou Battlefield sejam as referências atuais nos FPS, é graças a Doom que o género se popularizou nos seus primórdios, logo após Wolfenstein 3D ter apresentado o plano tridimensional nos jogos de ação na primeira pessoa. Os génios John Carmack, John Romero e Tom Hall já não se encontram na ID Software, mas o legado está bem entregue à atual equipa, destacando o português Tiago Souza na parte técnica. E é incrível como quase 30 anos depois, a Bethesda Software continua a explorar estes dois universos com grande qualidade e sucesso. A decisão de proceder a um reboot de Doom em 2016 foi uma ideia vencedora, trazendo para o plano moderno um ambiente frenético de um inferno repleto de demónios marcianos. Para além de uma jogabilidade impressionante e fluida, a história foi recontada e o novo Doom Eternal é uma sequela direta desses mesmos eventos. E se Doom foi um apalpar do mercado, Eternal pretende ser a consolidação de uma série que afinal nunca desapareceu e esteve sempre entre nós, pelo menos em espírito. A ID Software apresenta um novo motor gráfico, o ID Tech 7, pronto para levar a atual geração de consolas até aos limites. E se calhar começo mesmo por falar nos visuais, que são lindíssimos, apresentando uma direção artística fantástica. Quem jogou a série vai identificar o design da arquitetura dos ambientes criados pela ID Software nos jogos clássicos. Estamos a falar de um misto entre estruturas massivas envolvidas com elementos orgânicos que se fundem como se o mundo tivesse sido devorado e assimilado por um inferno extraterrestre. E foi, mas o mais impressionante são as armaduras gigantes e as estátuas de guerreiros e soldados tombados em combates, solidificados como se tivesse havido uma guerra entre deuses, que se fundem com os cenários numa escala impressionante. O design dos níveis também merece uma nota especial. Para além das missões serem relativamente grandes, todas as áreas estão repletas de zonas fechadas, outras necessitam ser acedidas através da perícia de parkour, colocando o jogador a saltar entre plataformas, com saltos duplos, dashes duplos, projeções em ferros e até escalar paredes. Os cenários são intricados e verticais, obrigando a consultar vezes sem conta o mapa para perceber para onde é que é para ir. Felizmente o mapa vai sendo pintado, nos locais onde já se explorou, e há sempre um sinal amarelo a indicar o objetivo, ainda que nem sempre seja intuitivo. Acredito que a agilidade da personagem tenha motivado os designers a conceber puzzles de cenário e a colocar os jogadores numa autêntica maratona de saltos milimétricos entre plataformas. Este não é o género mais divertido para o fazer, e há sequências um pouco frustrantes em que é necessário descortinar o caminho a seguir. E leva ao desafio, mas muitas vezes também a frustração e pessoalmente dispensável, de notar que alguns itens colecionáveis e segredos obrigam a revisitar os níveis mais tarde com novas habilidades desbloqueadas. De um modo geral, para se avançar nos mapas é necessário completar os diversos escaramuças em locais bem definidos em que o cenário basicamente se torna numa arena de combate fechada. E é necessário eliminar todos os inimigos que surgem às vagas para abrir o próximo caminho, inspiração retirada de jogos como Serious Sam ou Painkiller, por exemplo. Mas o melhor é que a ação foi desenhada para premiar os jogadores pelo movimento. Se pararem, morrem, e por isso as sequências são intensas, sem espaço para respirar, mantendo a adrenalina dos jogadores ao rubro nas diversas vagas. Os combates assentam no momentum, na capacidade dos jogadores navegarem pelo mapa, a executar as finalizações, alternar entre as armas e encontrar os pontos fracos de cada mini-boss que surja, rodando as suas habilidades. É preciso dominar cada arma e cada habilidade desbloqueada ao longo da aventura para facilitar os combates. Estamos perante um jogo que inicialmente é muito difícil, não só pela falta de experiência dos jogadores, como as limitações do arsenal e as habilidades nas primeiras horas. Tempo para o jogador aprender a sobreviver na ação, já que este tem alguns puzzles associados, obrigando-o a usar alguma criatividade no processo. Quando disparam por um inimigo, mesmo que este fique a piscar azul ou laranja e mantenha o dedo no gatilho, estes explodem em pedaços, mas não levam nada. Agora, se piscar e fizerem uma finalização, vão receber pontos de energia. E se usarem a motosserra, fazem-no explodir em munições. E se o borrifarem com lança-chamas, estes lançam peças de armadura.
Portanto, terão de manter os inimigos na mira, mas antecipar o que é que precisam de carregar antes das finalizações. Porque acreditem, primeiro, vão ficar rapidamente sem munições e estas não abundam no mapa. Segundo, os inimigos não vão falhar muitos disparos, pelo que vão morrer muito rápido. Sim, Doom é um jogo difícil, mas até apanharem o jeito, até porque há dicas nos pontos fracos dos inimigos no primeiro encontro, assim como as armas e munições mais eficientes a utilizar. E as armas são obviamente o grande trunfo da série, desde a simples caçadeira, à sua versão vitaminada, o lança-granadas, a metralhadora pesada e de energia, e claro, a BFG 10000, que destrói tudo o que aparece à frente. Uma arma tão poderosa que a sua munição é rara, recolhida como um power-up. Todas as armas podem ser melhoradas através de mods desbloqueados ao longo do jogo, conferindo-lhes também alguns ataques secundários ou efeitos alternativos. Por exemplo, transformar o lança-granadas num lança-mísseis com detonador manual. Obviamente que também há bosses para enfrentar, com pontos fracos para explorar e transformações. Eu espero que depois de os enfrentar aprendam mesmo as suas mecânicas, porque estes acabam por aparecer mais tarde de forma de simples inimigos. As missões dão ainda acesso a arenas secretas, com diversos inimigos para eliminar, e são desafios muito elevados. O jogo avisa mesmo que devem voltar mais tarde, quando estiverem melhor equipados, com armas e habilidades, tornando-se mais um incentivo para prolongar a longevidade, pois é possível ganhar novos itens cosméticos e skins para a personagem, por exemplo. Há todo o ambiente interligado no processo, com meta-objetivos diários e semanais que conferem experiência ao perfil do jogador. Tudo o que fizerem contribui para esse ecossistema, seja a jogar a campanha a solo, mas também no modo multijogador. Apesar de considerar que esta sequela continua bastante focada na campanha a solo, o jogo introduz um único modo online chamado Battle Mode. Trata-se de um confronto assimétrico para 3 jogadores, 1v2, em que cada um escolhe ou o Slayer ou um dos dois demónios que serviram de bosses na campanha, incluindo o Marauder ou o Mancubus, cada um com os seus próprios ataques. Cada personagem tem vantagens e desvantagens que os jogadores devem rapidamente compreender para sobreviver a um melhor de 5. É um formato de arena direto, simples, mas repleto de tática, que não vive por si, mas acrescenta valor geral a este pacote. Entre as missões da campanha, os jogadores vão visitar a Doom Fortress, a fortaleza que serve de hub aos jogadores. Os itens colecionáveis que encontram vão sendo adicionados às paredes e aos poucos vão descobrindo novas alas, além de poderem utilizar lanternas recolhidas nos níveis para desbloquear ainda mais modos e melhorias para a personagem. De um modo geral, o jogo está repleto de segredos e easter eggs para os fãs dos títulos clássicos. Não podemos acabar a review sem falar da banda sonora, sempre pautada por um rock pesado durante os segmentos de ação. É algo que reforça a adrenalina e nos faz abanar a cabeça enquanto jogamos. Excelente! De um modo geral, Doom Eternal faz justiça ao seu remake de 2016, mantendo a maioria dos seus elementos, mas expandindo-os. A ação é intensa e há muito conteúdo para explorar, mas é sobretudo um FPS que mostra bem o estado de arte do novo motor gráfico da ID Software. Thank you.